Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia, pessoal. Aproveitar que deu uma paradinha agora aqui nas coisas, que tá chovendo. E há pedidos, né, pessoal? Principalmente o pessoal que... Eu acho engraçado porque... esquentar... Quem tem casa na praia vai me entender. Quem tem sítio com piscina vai me entender. Quem tem sítio com cachoeira, com riacho, com rio. Ou seja, quem tem alguma casa com algo molhado, né, vai entender o que eu vou falar agora, que é as amizades por interesse, né? Eu botei essa semana aí uns vídeos aqui, mandei para alguma turma, alguns amigos, né? Botei no Facebook meu particular, nós tomando banho da cachoeira ali com as crianças ali. Tiramos o dia para tomar um banho de cachoeira, fazer um churrasquinho, tomar uma cervejinha. Porto Alegre estava quase 40 graus e aqui estava bem bom, muito bom. E deu a coincidência, nós pararmos lá para tomar um banho na cachoeira, os outros vídeos que vocês viram. E eu botei ali e, gente do céu, amigos de mais de 10 anos que não dava nem bom dia. E aí, como é que tá? Vamos fazer o que esse fim de semana? Óbvio, né, pessoal? Aqui é porteira fechada para quem não é amigo. É que eu disse no outro vídeo. Para quem nos ama e nós amamos, a porteira é aberta. Para quem só quer nos usar e lembrar só no dia. Ou no inverno, né? Que tem lareira, tem fogão aí, o fogo de chão. Ou no verão que tem ali piscina, tem cachoeira. Em si, tem a própria natureza aqui que chega no final da tarde. Vocês já viram nós de casaquinho no verão. No verão, né? E é uma palhaçada. Bom, então esse vídeo que nós vamos fazer agora não é para vocês. Esse vídeo que eu vou fazer agora aqui, pessoal, é 6h15. Ó, eu vou falar baixinho que a nega véia tá dormindo, tá? Eu acordei com os trovão bem forte aqui. Chuva tá fraca. Mas foi muito trovão, muito relâmpago. Acordei para ver se janela fechada, carro, ver tudo, né? Normal, né? O mate tá pronto, ó. Vou fazer um tour aqui no rancho, então, aqui na casa, para vocês darem uma olhadinha, tá bom? Então me sigam aí. Aqui a parte interna. Tem uma lareirinha aqui, cozinha bem alta, né? Tem dois dormitórios lá em cima, ó. Tem um quarto que a gente bota as coisas aqui. Tem um roupeiro. Aqui a nega véia tá dormindo. Vamos falar baixo pra ninguém acordar ela, né? Mais uma cama, mais um sofá cama já pra receber o pessoal, né? Tá ali, ó. Aqui, TVzinha, internet, TV, quem quiser. Tá lá em cima, né? Mais uma partinha que tá o freezer ali, ó. Vou ver, mostrar lá em cima para vocês a escada, onde tem dois dormitórios aqui. Botar sogra, botar visita indesejada, né? Traz aqui para cima, vai que a véia cai aqui de cima, né? E para de incomodar. Vamos acender a luz aqui. Aí, pessoal, ó. Mais duas caminhas aí para as visitas, né? Vamos voltar tudo no escuro, economizando luz aí, gente. Vamos economizar a luz, que a coisa tá feia. Mais uma cama de casal aí, quem quiser fazer munheco-munheco, vale o fundo, tá aí, né? A vista aqui de cima da sala, ó. Lugarzinho pra tomar café da manhã, tá? Quem quiser tocar uns violão, tá aí, violão. Olha a vista lá do campo, lá. Tá vendo? Bom, então essa é a altura aqui no rancho, para quem tava pedindo, que conhecer, né? Essa escada aqui que é perigosa. Eu tenho medo. Perigosa não, eu que sou cagão mesmo. Ó, a vista lá da frente, a pontezinha de entrada que eu falei, né? Tem duas pontezinhas aqui. Aqui é a sala, ó, gente. Dá pra receber bastante gente, né? Inverno, sala, ó. Acende a lareira, ver a TV, botar a cadeirinha do papai bem aqui assim, ó.
né? Um barril vazio, infelizmente, não tem mais chope, né? Fazer um.